Vamos lá, pessoal, num vídeo rapidinho aqui, ó. Tô aqui na garagem. Muita gente tá sofrendo com esse tipo de problema aí. E vou dar um panorama rápido aqui, tá? Presilha das pastilhas de freio e o espino engraxado. Tem que tirar, limpa, joga um WD-40, algum líquido ali, limpa. O meu saiu tudo com pozinho de ferrugem lá de dentro. Ok? Ensopa eles de graxa bastante, enfia 2, 3 vezes, você vai sentir ele entrando. Porque o parafuso ele tem umas lascas, que é justamente para ficar com engraxado aí dentro. Ok? Essa presilha minha aqui estava solta aqui dentro também. Dei uma amassadinha nela, ela ganhou pressão, já ficou presa aí dentro da pinça. Então fica essa dica aí pra galera que tá com a roda batendo aí, encosta o pé no freio, o barulho some. Pode ser até um conjunto de fatores, se você tiver com as suas pastilhas gasta também, mas não justifica muito. É engraxar aqui esses pinos, tá? Engraxa eles todo, enfia e tira, aqui tá o pino já, ó, ele solta fácil, aqui você puxa, ele sai fácil, o meu já tá engraxadinho aí. Você pode fazer até mesmo em casa, ok? Fica a dica aí para quem tá sofrendo com freio aí, tá? Ela leva a presilha aqui embaixo também, tá? Em cima e embaixo leva a presilha, que é para tua pastilha de freio ficar presinha. É isso, ficar tem que estar com as presilhas e o espino tem que estar engraxado. Ok? Espero ter deixado uma dica boa aí pra galera que tá sofrendo aí com barulho no freio na dianteira aí da picape Range, que é esse modelo aqui, a 9797. Acredito que todas deve ser o mesmo procedimento. Abraço aí, galera. Marcelinho do Irajá.